Bom, o motivo do barulho, né? Vamos descobrir. O motivo é esse aqui, ó. A cabeça das engrenagens tudo comida. Esse é o motivo do barulho. Quando você troca essa engrenagem aqui, tem que trocar essa também. Aqui, ó. É o conjunto inteiro. Tá vendo? Aqui, ó. Comigo também, tá vendo? Você consegue ver aí. Tudo comigo também. Ela casa aqui. Ela casa aqui, sabe? Quando você troca esses dois, você tem que ver também como é que está o estado desse rolamento. Esse rolamento aqui, se ele tiver meio bambo, não tá aqui do jeito aqui, ó, meio bambo, o que acontece? É por isso que na velocidade a engrenagemzinha às vezes ela fica mais comida de um lado do que do outro. Por exemplo, você pode ver aqui que os dentes aqui estão mais quadradinhos. Já desse lado, ó, os dentes aqui estão mais finos. Isso quer dizer que o rolamento fez com que a força centrífuga na hora de girar girasse mais para um lado do que para o outro. Ok?